Fala pessoal, e aí? Tudo beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um episódio Nasci na Bahia. Eu sou o Buriti, e se é a primeira vez que você está aqui, aproveite, curta, compartilhe, se inscreva no canal. Isso ajuda bastante a gente e ajuda bastante que o nosso convidado seja divulgado também. Então, sem mais delongas, vou apresentar aqui para vocês quem está aqui conosco hoje. Ele que é um dos especialistas, uns mestres na área de Bitcoin. Renato Moedo. Valeu, Renato, por ter vindo aqui hoje. Minha honra. honra nossa. Uh, e para me ajudar nesse papo aqui, o nosso especialista na área financeira, Aron Brito. Opa, Brito, tudo bom? E aí, Renato? Vamos lá hoje, né? Começar aí o bate-papo. Dia de muito otimismo no mercado, Sim. real subindo, não é isso? <laughs> real subindo, dólar caindo, as bolsas nas alturas, não é isso? Eu acho que a bolsa só vai subir em real. Eu que estava conversando com o Aron vindo aqui, quando o Lula tomou posse... A bolsa estava abaixo de 11 mil pontos, né? Como tomou oposto em 2002? Eu acho que daqui a 10 anos a bolsa vai estar tá em mais de um milhão de pontos, né? O ponto na medida em real. Faz sentido. A bolsa de Merval cai? Tem algum ano que. que a... Como é o nome tem da bolsa ver, lá não. de Caracas? Não, não. A bolsa de Caracas não, não ver, lá caiu há um ano em Bolívar, em Babuano, lá. Como é o nome da moeda lá? Eu Você não... acha que alguma coisa cai em Bolívar? Alguma coisa cai em. Como é? Em, em... Alguma coisa cai em peso argentino? Eu não sei, Renato, mas é, o fato é que o PT, quando estava no poder, de 2008 até, até 2015, a bolsa caiu durante esse período todo é, 50%, né? Foi quase uma década perdida. Se você pega de 2007 em diante, é só perda, cara. Então, é. assim, foi só perda. Ele teve uma chance, por quê? Porque a gente saiu da bolha da Nasdaq é, em 2002. A gente saiu da bolha da Nasdaq. E aí o mercado já estava muito deprimido. E teve bundas com mortes. e Aí você teve aquela subida nos primeiros quatro anos, que tinha a equipe relativamente ali conduzindo o país bem. Depois daquilo ali foi só um desastre, não não, cara. Você, No mundo inteiro, só tem toda a razão. Depois de 2008, inclusive eu tenho um não, quem tiver interesse. Não, depois de 2008, os Estados Unidos ele tomou pau, mas depois ele se recuperou. O Brasil ficou quase 10 não, anos mas, caindo. A, as políticas e 50% de queda. As políticas para salvar o mundo da, da crise de 2008, as políticas de alívio quantitativo, eles impuseram no mundo inteiro, juro negativo. Sistematicamente, todos os governos do mundo começaram a imprimir dinheiro pra caramba e a remuneração da, da, do dinheiro passou a ser muitas vezes menor do que o aumento da, da base monetária. Quem tiver interesse, inclusive eu tenho um, um texto do um Substack: porque o juro negativo após 2000, 2008? E a gente compara, inclusive antes de 2008, o CDI batia o um aumento da base monetária no Brasil, sempre bateu. Em vários países do mundo. Depois, desastre total. Quem comprou o Tibio depois disso? Tipo, teve perda nominal, perda baseada no CPI. Em qualquer horizonte, né? Porque na hora que cai o juro, o título também, né? Sim. o título Quando cai o juro, o título sobe. O título sobe, é isso. É. Na hora, cara, quem comprou o título aí no, nesses últimos anos? É, depende. Depende. Mas, assim, o fato é que a Bolsa foi destruída nesse período aí do PT. Foi destruída. Completamente destruída. Foi assim, no... ano de queda. 50% 8 anos. 8 anos seguidos de queda e foi 50%. Infelizmente eu não trouxe hoje o computador para mostrar o gráfico aí na tela. Mas, mas vamos lá. A, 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 o, a, o PT ficou 14 anos. Sim. Certo? Sim. E, e esses 8 anos que você coloca são os últimos 8? Do os últimos, PT, ou... De 2008 em diante. 2008 ah. em diante. Então a partir então, de Dilma. É, não, o Lula está no poder ainda. Ah, é verdade. Então o você Neto, teve a queda bom, grande de 60%. Licença. Na, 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 naquela, naquele primeiro impacto de 2008 uh, Depois você teve Uma recuperação forte No ano 2009 e depois aí a bolsa começou a cair A ação da Petrobras Eu me lembro que eu vendia 36 reais A ação da Petrobras Quando começou a anunciar esse negócio de ah, Agora a Petrobras vai bombar Vai vai explorar Poço, a gente vai ser a Arábia Saudita Vendia 36, ela bateu A 5 reais é, abaixo de 5 ela é, bateu. na verdade ela chegou tá. até 90 e, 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 e 8, eu acho. R$36,00 né? em 2009, ah, tá, tá 2009, que eu vendi. Tá, tá. Só que o, o telespectador que está assistindo aí vai tentar entrar no gráfico, vai dizer assim: "É mentira que não tem ação a R$36,00. obviamente, que sempre mentem para pro pessoal, que tipo assim, a ação paga dividendo. Quando ela paga o dividendo, ela desconta do preço da ação. Então, foi a cotação máxima do período de 2009, mas descontada hoje, hoje, nessa data de hoje, estaria aqui em, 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 em torno de 22 reais, Entendeu? Se você olhar o gráfico, você nunca vai achar esse preço de R$36,00, mas a gente tem nota de corretagem lá para mostrar isso aí. Né? Então, ah, foi um desastre total. Ah, você, tem, tem, você tem ideia? A Petrobras nunca passou de 30 bi de lucro da, da casa dos 30 bi. Ela entregou 100 bi no ano passado, e esse ano, no meio do ano, já entregou 100 bi. E todas as estatais estão muito bem. Correio, é, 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 Caixa Econômica, Banco PAN, que, que foi vendido. Banco PAN, que era pan-americano antes que houve aquela mutreta lá com o Silvio Santos para salvar o grupo SBT. Foi vendido muito bem. vendido. Então, assim, agora o PT vai pegar aí, né? É, esses anos aí, vai surfar muito nessas empresas aí, né? Capitalizadas, né? Perfeito. Eu tenho, eu tenho uma pergunta aqui, que também é uma pergunta do, do nosso espectador. E. Antes de eu fazer a pergunta, também estamos pelo canal da Sempre TV, nossos parceiros de sempre aqui, é, o nosso parceiro de sempre Sempre TV, Puta, é sempre pra caramba. <laughs> Mas, eu é, seja, essa live aqui também está sendo transmitida em mais mil municípios pelo Brasil. eu acho que a coisa ainda vai crescendo aí. A Patrícia, a cada dia que passa, está expandindo mais a Sempre TV. Valeu, galera. Bom, então vamos à pergunta. É uma pergunta do Vitor, Visão Libertária. É... O que você espera da economia no governo PT? Aí eu já vou extrapolar é, essa pergunta tanto a nível nacional como a nível estadual já aqui também na segunda né, nessa segunda eleição aqui o, o PT ganhou também no segundo turno na verdade o PT ganhou. O que, é que você espera, Renato? É, tem existe existem diversos fatores que estão fazendo como a gente já conversou na outra conversa anterior que vão fazer com que o Brasil, nos próximos anos, seja um oásis. Seja um oásis. Um oásis. O dinheiro tem que ir para algum lugar. Você investiria agora na Europa? Você acha que o euro vai dar pau no, euro, no, no dólar? Você acha que, dependendo da midterm elections aí, as perspectivas dos Estados Unidos, de melhor ou de piora, os Estados Unidos vai gastar mais ou menos com guerra, nos próximos meses ou anos? Será que não vai ter guerra do lado sul da China? E se tiver, ela vai ser mais cara ou mais barata que a guerra na Ucrânia? Então, o dinheiro tem que ir para algum lugar. Hoje, você investiria na Europa? As empresas mais antigas da Alemanha, a Basf, fechou mais de 50% das plantas na, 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 na Alemanha. A Europa nunca vai ter mais energia barata. Foram destruídas as infraestruturas do Nord Stream, não é isso? Tem tubulação Nord Stream 2 lá, que levou 10 anos pra ser construída. Os caras destruíram antes de começar a usar, não é isso? Eles vão fazer a paz com a Rússia? Eles vão voltar a ter relação normal? Beleza? Não vai, velho. Acabou. A Europa acabou. Eu acredito sinceramente que a América Latina, mesmo bolivariana, daqui a 20 anos vai ser mais relevante economicamente no mundo do que a Europa. E o pessoal ficou sacaneando que eu falei que o... O, o, a putinha do PT lá ganhava eleição porque era a putinha do STF. Como é que você sabe que não ganhou eleição? Como é que a gente sabe que, que Jair não ganhou eleição? A gente tem como saber isso? As eleições foram listas ou ilistas? A candidatura de Lula foi lista ou ilista? O radiolão foi listo ou ilisto? A galera... Por que, que o governo gastou bilhões para fazer biometria? Se chegava na hora a biometria não batia a galera votava? Não existe cultura do interior de votar porque não foi, sistematicamente? Sem falar de, da, da, da censura seletiva, das, da impunidade absoluta para um lado só, não é isso? Sem contar nada disso. estavam gente tá falando só de coisas públicas e notórias, não é isso? Eu não tô dizendo que é lista ou é lista, estou perguntando. É lista ou lista a candidatura de Lula? É lista ou lista a descondenação de Lula, uma vez que o STF reconheceu a condenação? Depois não, ele te mudou de ideia e tal, ele não é condenado. Os próprios caras que ele tinha indicado, não existe mais no direito internacional, não é nem no direito brasileiro, é na lógica jurídica o impedimento de você não julgar um amigo íntimo seu que a gente indicou, não é isso? Isso existe ou não existe? Então, a perspectiva política do Brasil é a mesma da Venezuela e da Argentina. É o bolivarianismo e é uma ditadura totalitária. Quem acha hoje que tem legalidade no Brasil, vive em um mundo que não é o da realidade. Se mais de 90% dos assassinatos, assassinatos não dá em nada. Você acha que mais de 90% dos estelionatos, dos roubos não em alguma coisa, né? A regra no Brasil é a legalidade ou a ilegalidade. Vale a pena investir num lugar onde vale a pena ser vagabundo? Vale a pena investir se for ilicitamente, né? Porque ilicitamente não vale. E é isso que a gente estava conversando. Se nos 22 anos de ápice da Bolsa Brasileira, dos 140, ele perdeu do ouro, ele perdeu do dólar no colchão, certo? Como é que, como é que você vai investir num país desse, velho? Hoje já saiu uma decisão dizendo que é ilícito agora você fazer um, um despejo, como é que chama em português? Em, juridicamente despejo é. é desapropriação. De, é desa, desapropriação não é de posse? Como é... é? Desintegração de posse. Reintegração de posse. Reintegração de posse. Reintegração de posse. Agora você tem que ter um parecer de um psicólogo, de um assistente social, né? Isso tem que ter uma, uma multidisciplinar, dizendo que a pessoa tem pra onde ir. Porque ela não vai ficar psicologicamente, né? Quem é, foi que decidiu isso, Renato? Eu esqueci o nome do e. Barroso, né? Barroso, o nome do cara? Não. O Boquinha lá, que ele chama de Boquinha, não é isso ou não? Como é que é o nome, Renato? Não, não eles, o pessoal chama de Boquinha, não é isso ou não? Não sei porquê, né? Não sei. Eu também não sei, mas é, não é isso o nome dele, eu não sei. Eu não sei. Eu também tô por fora, porque que é o apelido. Sim, mas, mas voltando. Ó, o Brasil. O Brasil tem perspectiva imediata de subir ou diminuir o valor no mercado mundial de alimentos. Teve a pior Sim. seca do século do, dos Estados Unidos, a pior seca do século na China esse ano, teve a Ninho, não é isso? Produção agrícola. A, a Ucrânia vai exportar comida normal esse ano. A Rússia vai exportar comida normal esse ano. A Rússia vai exportar fertilizante. Isso é ruim ou bom para o Brasil? Ter quebra de safra na China, ter quebra de safra nos Estados Unidos. A, teve alagamento agora na, na, no Afeganistão. É um país que tem mais gente que o Brasil. Estão passando fome. Ah, o. o, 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 o o, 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 como é, o Paquistão tá tomando pau. Do, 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 o Afeganistão, tá, o, o, lá os talibãs, Estão dando cacete no Paquistão, não é isso? No Paquistão não tem mais gente que o Brasil agora? Superou a nossa população, inclusive não tem mais quantidade. Esse lugar lá teve quebra de safra também. Pro Brasil, nós temos uma janela agora de... de eu, eu vejo uma perspectiva de, de Lula ter nos primeiros anos aí 70% de aprovação. Uma aprovação que ele nunca teve. O Brasil vai ter uma bonança. O Brasil vai ser um, um, um oásis nos primeiros anos de governo. Exatamente por isso. Primeiro fator... O Brasil não é devedor de dólar. O Brasil é poupador de dólar líquido, não é isso? O Brasil deve menos de global 40 do que ele tem de reserva. Então, aumentar o juro de dólar, o Brasil está cagando, beleza? O Brasil não tá pagando juros de dólar, o governo brasileiro, beleza? Segunda, graças ao tesouro direto, né? Segunda coisa. O Brasil depende de importação de energia? Não. O Brasil depende de importação de, de, de comida? Não, é exportador. Então a guerra é positiva para o Brasil. Não tem nenhuma siderúrgica hoje funcionando na Europa. É vantagem ou desvantagem pro Brasil? As indústrias, tá todo mundo fechando tudo na Europa, é vantagem ou desvantagem para o Brasil. Enquanto durar a guerra na Ucrânia, na Europa, vai ser vantagem competitiva para o Brasil. E se estourar a guerra não bar do sul da China, e se um, for uma guerra longa como a da Ucrânia, pode em alguns aspectos ser desvantagem em absoluto. Mas em comparação, em relação ao resto do mundo, a gente vai perder menos, né? não é isso ou não? Essa é uma lógica que eu, que eu, eu já venho falando isso aqui em vários episódios nossos. Que, eu sempre disse que o próximo candidato que, que, ganhe, que ganhasse, independente de quem fosse, os próximos quatro anos vão ser melhor não, do que os e quatro, quatro passados. E ainda tem um fator, isso, e ainda tem um fator que é indiscutível. Como o Aron falou, o caixa das estatais está cheio como nunca esteve. Eles têm gordura para queimar. E quando o PT entrar, ele vai meter gasto até as horas. Ele já divulgou, Meirelles, antes de sair o resultado, ele falou, vai ter PEC para não ter... Teto, ele disse ou não disse? Ele foi mentiroso? Rapaz, eu digo que o Minto, ele é superior ao Mula, exatamente por isso. O Minto fez o oposto ao que ele prometeu. Bolsonaro me desarmou. Eu posso ter menos armas hoje do que quando eu podia, quando, quando, quando temer. Bolsonaro fez o oposto do que ele prometeu. Ele deu meio milhão de fazendas a terrorista do MST. Ele deu milhares de. Aprovou 71 leis feministas e teve iniciativa. Bolsonaro fez o oposto. Só indicou petista a todos os cargos relevantes. Mendonça petista, Moro petista, a, como é que chama? Cássio do PC do B, pior do que o PT. Bolsonaro foi o presidente mais cor-de-rosa, mais feminista, mais esquerdista, menos homem do que Dilma. Porque Lula, tudo que ele fez, ele disse que ia fazer. Bolsonaro chegou lá e fez o oposto que ele disse que ia fazer. Agora, vamos lá. O que é que Lula está diz, dizendo que ele vai fazer? Lula já disse que vai fazer austeridade. Lula prometeu austeridade alguma vez? Vai aumentar o crédito ou vai diminuir? Vai aumentar o gasto público ou vai diminuir? Claro que vai começar todo mundo feliz e contente, vai bombar impressão de dinheiro, vai bombar crédito para os amigos do rei. Você vai ver no primeiro mês aí a Magazine Luiza vai bombar, né? Isso vai começar algum algum plano especial aí de casa só para as mulheres, né? Isso como, né? só título e propriedade só para as mulheres, as chefes de família, né? Vai ser isso aí, meu irmão. Os primeiros dois três anos vai ser maravilhoso. A questão é que essa eleição não foi decidida juridicamente, ela foi decidida politicamente e provavelmente. Como o Brasil é um estado de exceção, nós nunca mais teremos nenhuma chance de modificar a, o grupo político através do voto, velho. Você tá insatisfeito com o PT? Você que tá me ouvindo, tá insatisfeito com o PT? Você vai ter uma janela de... Bolsonaro desperdiçou sua janela de oportunidade dele de restabelecer a legalidade no Brasil. Beleza, Bolsonaro é o maior traidor e covarde dos 500 anos da República. Isso é indiscutível, certo? Só você ver as pessoas com que ele anda. Se você anda com vagabundo, você vai achar ser vagabundo normal, não é isso? Se anda com puta, com viado, você vai achar isso normal, não é isso? Se sua mulher se comporta como uma vagabunda, você vai reclamar que sua filha se comporta como uma mulher? Não, não é isso? É normal pra você, né? Ou não? Bolsonaro anda com quem? É exatamente os feministas, o pessoal que mamou no PT. Isso, beleza. Agora você tá insatisfeito, você não quer financiar o governo, a única coisa que você pode fazer para você evitar ser vítima de uma ditadura totalitária, ser vítima de uma ditadura de exceção e realmente ser comparsa é des desinvestir, né? Comprar ouro, comprar bitcoin. Meter lá no offshore, lá, como é? Ilhas Jesse aí. É, ilhas. Eu, eu, eu tinha um papo é. com um cara lá que foi o ministro de Bolsonaro que falou exatamente o que Sim. você disse: o nome da ilhas britânicas, ilhas é, Britânica. Ilhas é. Britânica, ilhas, Britânica Jesse, Jesse. Exatamente, meu é. irmão. Quem ficar aqui tende até ter o mesmo destino de quem ficou na Argentina, na Bolívia. E Sim. da Bolívia, inclusive, avançou mais a desnazificação na Venezuela. Sim. Sim. Então a, você acha que em 20, 2026 a gente vira um Argentina nova um Venezuela? Eu acho que nos primeiros, anos, nos primeiros anos, vai ter um vai ter um boom, vai ter um boom de gasto público, vai ter um boom de crédito, todo mundo feliz. Só como a economia austríaca demonstra, toda vez que você distorce os preços, existem os, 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 os misinvestimentos, na malinvestimentos, é isso? Isso, é, isso, vem, isso cria distorções, uma destruição de valor muito maior do que o próprio gasto do dinheiro, né? porque pessoas, dezenas e milhares de pessoas tomam decisões financeiras que, que não faziam sentido, fariam sentido se as sinalizações verdadeiras fossem, fossem aquelas, né? O Bolsonaro cagou, Bolsonaro cagou de maneira absoluta a janela de oportunidade dele, certo? Não caguem as suas. Se você está me ouvindo aqui, você tem uma janela de oportunidade para salvar a sua família da escravidão. É tirar o que você puder desse país. O que não for tirado vai ser perdido. Já teve decisão hoje do STF revogando a propriedade imobiliária no Brasil. Se você alugar um imóvel para alguém, agora você precisa de um parecer de alguém, de um profissional de psicologia, né, isso não é de acidente social. Tem que as pessoas sempre para onde ir. isso já é uma sinalização muito forte de que não existe propriedade imobiliária no país. As ações, no ápice das ações tomaram pau do ouro. O ouro não é investimento. O ouro não tem efeito de tempo, ouro não tem prêmio de liquidez. Ouro, não é isso. Ouro não é um investimento, ouro é um head. Se ele tá tomando pau do ouro, isso não é investimento. Não é isso? O Brasil não é, não é, não é ambiente de investimento. Não, já não era com Bolsonaro. Imagine agora sem Bolsonaro, né, com a esquerda no poder. E o problema não é ser a esquerda no poder, porque Lula quando estava no poder, existia alguma oposição ainda. Agora acabou. Não tem nenhuma oposição. Zero, zero, zero. Os, os caras que Bolsonaro indicou são pessoas intimamente ligadas ao PT. Eu discordo. Mas, é. Mas não, é Cássio discoga, e Mendonça, não só indicamente. Mas... Mendonça escreveu um livro, uma biografia que dizendo que Toffoli é o maior brasileiro o vivo. Opa. O cara opa. não é ligado ao PT? Mas a, mas mas a, a, mas a, ba... a bancada que o PL fez e, e tanto, tanto... Que bancada que o PL fez? Todas as pessoas que Bolsonaro indicou, todos os cargos relevantes, mamaram no PT. Tá, mano mamou no PT ou são feministas? Zambelli mamou no PT, era uma feminista. Ela era... Dois anos de, de, antes de se candidatar, ela fazia parte, como era o nome lá, de feminista, de defesa de aborto e tal. Essa galera toda que segue Bolsonaro, todo mundo mamou no PT. Renato, isso só o tempo vai dizer, cara. Não, isso essa eu questão aí falando do passado, que você eu não preciso, tá do, eu não preciso assim, do tempo pra dizer passado não. Essa hein? questão que você tá falando de sim. Tarcísio e desse Congresso novo que foi eleito, só o tempo vai dizer. Rapaz, eu sim. acho que Lula nunca vai ter, vai ter tanto oposição quanto agora. Que oposição? Porque na época tinha uma oposição de fachada, era o PSDB, 12%, era o um Partido Sentido. 12%, fingido, 12 fingido, dos era votos. Como, era como, era como é, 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 1984, tinha lá os inimigos lá da Eurásia, inventavam um o inimigo. O PSDB sempre foi um inimigo inventado, cara. Sempre foi um inimigo inventado. Outra coisa, várias tribos se uniram para derrubar o Bolsonaro. Depois que derrubaram o Bolsonaro, eu acho que o pau vai comer entre eles. Alexandre Moraes e o Gilmar Mendes são, são do PSDB. Eles, não, eles fizeram isso para o PSDB sobreviver como aquela posição fajuta que sempre foi. Tá? É, e agora que derrotaram o inimigo principal... Essas tribos vão começar a brigar entre si pelo poder. Nós, nós somos... Eu acho que Alexandre de Moraes vai começar a quebrar o pau com, com, com os outros comunistas lá dentro do STF. Eu Acho que não vai ter uma unanimidade. Fazendo. Como não tinha antes. Fazendo Eu acho analogia. que eles se uniram para derrubar Bolsonaro. Fazendo analogia simples com a União Soviética. Nós somos os gulags. Nós somos o gadinho. Os burgueses. Não é isso que eles vão depenar. Faz diferença para a gente se o governante foi Stalin ou Lenin? Eles vão se matar, beleza. Ninguém matou mais islâmico que islâmico. Ninguém matou mais feminista que feminista. Ninguém matou mais comunista mais que comunista, não é isso? Ninguém matou mais homossexual que homossexual. Ele, você ma mata quem você convive, não é isso? Você mata a galera que você convive. Você não vai matar um estranho, não Ninguém, Alguém matou mais comunista do que comunista? Alguém matou mais islâmico do que islâmico? Eles se matam, não é isso? Porque eles convivem entre si. Não é isso? Isso não é um fato? Um fato em conteste? Eles vão se matar. O problema é que pra gente não faz diferença nenhuma se vai ser Stalin ou Lane. Porque todos eles têm o mesmo objetivo, que é depenar os otários. Todos eles querem imposto sobre fortunas, querem aumentar o tamanho do Estado, e aumentar o tamanho do Estado às custas dos otários que pagam imposto, que ainda tem o que tirar, não é isso ou não? E se você não quiser suportar isso, você tem que desinvestir do país. Acabou. Quando o voto na urna não vale nada, o único voto que você tem é votar com os pés ou votar com armas. Isso já foi demonstrado há 70 anos atrás pela Public Choice Theory, teoria do, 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 das escolhas públicas. Hoje no Brasil. Você pode descandidatar alguma Bolsonaro, coisa? Se Eles, con é, eles Renato, controlam os tribunais, Renato. eles controlam os partidos, acabou. Renato o não? Bolsonaro foi o único presidente que tentou liberar o armamento para a população civil. A minha ele desarmou. Se a população. Ele, ele, tentou, ele tentou indicando o desarmamentista? Velho, ele, velho. ele indicou só Deixa desarmamentista. Moram é desarmamentistas. Deixa eu uma Vendor, coisa. É desarmamentista. Ele foi o único que liberou o fuzil e tudo mais. Nunca. Não, não era liberado. Nunca, não era, a liberado. Ninguém. nunca não era liberado. Ele nunca liberou ninguém. Como não, não liberou, é, Renato? CAC então, então, sempre a existiu. CAC sempre existiu. Não tinha acesso a 9 mm não o exército encarava. Eu conheço gente que tinha década Opa. de 2000, comprou, comprou Brownie ponto 30. Isso antes do Estatuto do Desarmamento. Isso antes do Estatuto Desarmamento. A gente votou no Pebricito, nós ganhamos o Pebricito e eles roubaram com esse Estatuto do de Desarmamento, foi um tapetão enorme. Tá? O, o 9mm, o Exército Brasileiro encarava a população como possível inimiga. E 9mm era um calibre proibido para a população não ter como é, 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 se suprir de um estoque do exército. Hoje em dia a população tinha acesso a 9mm, a R15, a, a, a 7.6251. É, é, Bolsonaro abriu. Agora, se a população não aproveitou, oh, aí a, é paciência, O que, cara. O que Bolsonaro fala é, e paciência. o que ele faz são duas deixa, coisas totalmente eu... opostas.